Negativo. Em estúdio, outras investigações, novos alimentos com melhores valores nutricionais. É a minha convidada na terceira e última parte do Mentes que Brilham, Manuela Pintado, investigadora na Universidade Católica do Porto, a quem agradeço mais uma vez a presença no Mentes que Brilham. Falamos de novos produtos obtidos de soro de produção de queijo ou levedura de cerveja, com propriedades positivas. Quais? Boa noite, antes de mais, obrigado pelo convite. Este projeto é um projeto que visava valorizar subprodutos. Hoje em dia existe excedente de soro, depois da produção de queijo e de levedura, depois da produção de cerveja, e nesse sentido esses dois produtos não são praticamente valorizados, seguem para a alimentação animal. Portanto, era o objetivo, dado que estes dois subprodutos são muito ricos em proteína, tentar encontrar soluções que nos permitissem obter ingredientes com valor acrescido. E assim foi, utilizando tecnologia, juntámos duas empresas que produzem estes resíduos, a Queijo Saloio e a Unicer, que todos conhecem, e juntámos duas empresas adicionais que apoiaram na exploração do resultado, a Frulact e a BioStrument, e a Faculdade de Medicina, juntamente connosco, a Universidade Católica, tentámos desenvolver então ingredientes. Esses ingredientes são péptidos, no fundo, no soro e na levedura existem proteínas complexas e através de enzimas conseguimos obter péptidos mais pequenos. Os péptidos têm diferentes características e o que nós encontramos é que algumas delas são bastante importantes e podem ser usadas para melhorar a saúde do consumidor, nomeadamente atividade antipertensiva para redução da pressão arterial. Também encontramos propriedades como antiulcerativa para a úlcera gástrica, com controle da sintomatologia da úlcera gástrica. Encontramos também o potencial de alguns péptidos como antimicrobianos, que conseguem inibir algumas bactérias. E nesse sentido, reunindo todas essas propriedades, consideramos que deveríamos testá-lo em animais para validar essas propriedades e a medicina aplicou tanto péptidos, extratos peptídicos de levedura como de soro em ratos e observamos curiosamente, após alimentação com uma dieta de confeitaria, que nós consideramos hiperlipídica, observou a Faculdade de Medicina que estes péptidos poderiam ser importantes na redução da obesidade, um facto bastante importante, dada a taxa de obesidade ter crescido tanto nos últimos anos em Portugal. Além disso, também foi muito interessante observar que controla e pode controlar o apetite desses animais. Portanto, além disso, verificou-se também aquilo que já verificávamos em laboratório, que é o controle da pressão arterial, e validámos, sobretudo, os péptidos de levedura podem ter um potencial interessante na redução da pressão arterial e, portanto, é um potencial a explorar futuro tanto na área médica como na área alimentar. Era o que lhe perguntava. Para já, estas propriedades ainda só foram validadas em animais. O futuro passará então, o meu primeiro pensamento foi indústria alimentar. Em que aspecto poderíamos aplicá-los, digamos, à medicina? De certa forma, já me Sim, disse, mas através de quê? De fármacos? na prática o que acontece é que estas misturas são complexas e nós tentamos ao longo do estudo tentar encontrar quais as moléculas dentro dessa mistura complexa que são responsáveis por cada uma das propriedades. Quando conseguimos encontrar, conseguimos depois sintetizar ou purificar essas substâncias e elas podem posteriormente ser aplicadas na área médica e farmacêutica. No caso alimentar, o valor acrescido do ingrediente é podermos conseguir levar ao alimento propriedades que através da alimentação permitam reduzir risco de alguma doença ou controlar alguns sintomas. Desculpa, não diga, diga, diga. Neste momento, o que nós tentámos também foi demonstrar no projeto alguns protótipos alimentares, porque acontece normalmente com muitos destes ingredientes, é uma vez misturados em matrizes alimentares, perdem a sua Era o atividade. que eu lhe perguntava, quando falamos de novos alimentos, Exatamente. que tipo de alimentos? E portanto, neste caso, o que nós desenvolvemos como modelos foi, na universidade, desenvolvemos um requeijão
com péptidos antipertensivos de soro. Desenvolvemos também um protótipo de barras de cereais com extrato peptídico de levedura. Desenvolvemos também um protótipo de um aperitivo de fruto seco com um revestimento rico nestes péptidos. A Frulac desenvolveu também duas soluções interessantes para o extrato peptídico de soro, nomeadamente iogurte com aromas e fruta com estes extratos peptídicos e também um protótipo de um smoothie rico nestes peptídeos. O que nós demonstramos através da incorporação foi que, pelo menos durante o período de produção e armazenamento, estes peptídeos são estáveis e, portanto, podemos assegurar futuramente um produto no mercado sem qualquer problema. A fase final que gostaríamos que passasse posteriormente seria ensaios em humanos que garantissem que estas propriedades se podem manifestar também a nível humano e pelo consumo regular destes alimentos. Claramente, a intenção seria encontrar ingredientes com bioatividade. Obviamente que todas estas alegações atualmente são restringidas pela Federação Europeia de Segurança Alimentar e, portanto, para garantir que eles possam ser destacados num rótulo de um alimento, teremos que o submeter futuramente e caso haja interesse potencial de empresas a essa federação para termos uma autorização validada de designação de alimento que contribui para a saúde. No entanto, não podemos esquecer que todos estes ingredientes são ricos em péptidos e proteínas e, portanto, nutricionalmente é um aporte importante de fonte de aminoácidos, o que pode ser desde já utilizado para qualquer alimento com potencial para o consumidor. Estava-me a dar exemplos de alimentos e eu estava a fazer uma associação, não sei se estarei correta, por exemplo, em relação ao requeijão, em relação ao iogurte, ou seja, os excessos da levedura e do soro, digamos, da produção de queijo, há uma proximidade, digamos, com aquele que vai ser depois o produto final. Isto para não interferir tanto, digo eu, na ligação das propriedades de cada um. No caso, claramente, do requeijão, é normal que quando nós partimos de um ingrediente que veio do soro, o aroma que fica nesse ingrediente, muitas vezes, destaca-se com esse aroma a queijo. E, portanto, tudo o que são matrizes lácteas serão mais fáceis de dissimular esse sabor. No entanto, hoje em dia, com a formulação alimentar, conseguimos muitas vezes contrariar esses aromas e estes sabores e, portanto, é possível, claramente, sobretudo o soro, incorporá-lo em sumos e outra variedade de alimentos. Aliás, fizemos-o num smoothie de fruta sem qualquer destaque do sabor, graças ao desenvolvimento da Frulacte. De qualquer forma, no caso da levedura, para quem já provou a levedura, sabe que a levedura tem um aroma e um sabor bastante mais intenso e daí também tentarmos adaptar no protótipo do alimento a uma barra de cereal. Exato. Que conjuga e consegue cortar e dar mais equilíbrio a esse alimento. Caso contrário, em alguns alimentos essa levedura pode se destacar demasiado e não permitir um alimento equilibrado. Portanto, sempre que também incorporamos estes ingredientes, devemos fazê-lo de maneira a ter um produto com grande aceitabilidade no consumidor. Caso contrário, seria um desastre para a indústria. Portanto, aqui passa sempre a escolher um par de equilíbrio entre o ingrediente e o produto final. Nesta área dos alimentos funcionais, dos probióticos, por assim dizer, é uma área que tem tido bastante desenvolvimento, pelo menos do que eu percebo, nos últimos tempos. Pelo menos não passando publicidade, mas a verdade é que chegamos a um supermercado, a um hipermercado, e há uma panóplia, por assim dizer, de produtos, deste género de produtos. Não, claramente, os últimos anos, a indústria alimentar aproveitou o valor que alguns ingredientes têm demonstrado para poder aumentar os seus portfólios e dar ao consumidor algumas soluções. É verdade que hoje em dia também cada vez mais o consumidor se preocupa com a sua saúde e, portanto, se for possível
de uma forma agradável, contribuir para a sua saúde através do alimento, de uma forma equilibrada, obviamente dentro da sua dieta, será uma forma interessante e de menor custo, em alguns casos, para esse consumidor. E, portanto, a indústria alimentar aproveitou essa oportunidade e desenvolveu um conjunto alargado de produtos que, desde maio deste ano, foram alguns deles restringidos pela Federação Europeia. E, por isso, neste momento, a Federação Europeia permite a utilização em determinadas quantidades de alguns ingredientes, assumindo na rotulagem alguma alegação de saúde. Outros, no entanto, foram restringidos e, neste momento, só poderão sempre ser utilizados, mas as suas propriedades só poderão ser destacadas na rotulagem após a aprovação pela EFSA. Portanto, isto também permite dar ao consumidor uma segurança de que quando está a criada uma má imagem de que eram produtos que faziam milagres, por assim dizer, em termos de saúde. Eu acho que, de alguma maneira, por toda a estrutura à volta desse alimento, a tentativa é valorizar ao máximo esse destaque de saúde. E, portanto, às vezes se criaram situações exageradas, provavelmente muitas delas que não corresponderam à realidade. No entanto, há produtos neste momento no mercado com propriedades cientificamente validadas e que, pelas restrições da EFSA, não podem neste momento estar a usá-las até ao momento de as aprovarem oficialmente. O que quer dizer que, neste momento, o reforço de estudos científicos em vários desses ingredientes, nomeadamente os antioxidantes, que não foram permitidos a sua aplicação, como rotulagem ligada à saúde, ou mesmo outros ingredientes, como por exemplo os probióticos, o que acontece é que neste momento a ciência vai ter que caminhar para provar mais eficiência, garantia de sucesso em estudos clínicos, que muitos deles não existiam, e ainda, acima de tudo, garantir que não são, que são seguros e, portanto, não têm qualquer toxicidade. Quando esse conjunto de informação for reunida, acredito que a EFSA continuará a aumentar a lista de alegações de saúde e permitirá, naturalmente, colocar mais produtos no mercado. Eu acho que há sempre um ponto importante, é que o consumidor se sensibilize da importância destes produtos, mas também da sua utilização controlada. E garantindo sempre que o faz numa dieta equilibrada, porque a substituição de uma dieta equilibrada apenas por ingredientes bioativos de alimentos não é claramente a solução para o consumidor. Agradeço-lhe a vinda até ao Momentos que Brilham, mais uma investigação em curso e estas opiniões. Quanto a nós,